sétimo que ele vai fazer com essa menina. Meu Deus, cara, as top, velho. É, tipo, ele tá saindo de nível da onde ele só pegar o menino top pra pegar um bagulho desse. Que... É difícil, mãe, é difícil falar não isso. É, isso daí é cultura, é, é cultura não, perdão, eu falei errado. Isso daí é caráter, isso daí é caráter. Porque uma coisa não tem nada a ver com a outra, você sabe não, disso? Claro que não, mas Patrícia... Enfrentar esses amigos, né? e ou largar essas amizades, porque esses caras pensam desse jeito. Eu não quero que o Gabriel seja amiga desses meninos. Cara, e agora o que... Gente, eu tenho que fazer alguma coisa? Eu não vou escutar isso, eu vou ficar quieta. Pronto, gente. Cheguei aqui na minha mãe. É hoje que eu falo com o Gabriel, gente. Eu ontem não pude falar com ele. Ele demorou, aí depois ele foi pro shopping. Aí esses meninos foram embora. Eu não pude falar nada com ele. Mas hoje eu vou falar sem falta. Eu quero ver onde é que ele tá. Oi, mãe. Benção? Oi, meu cachorrinho. Ele dormiu bem? Dormiu. Dormiu? Bem tranquilo. Dormiu com a vovó, meu amor. Tão grude com a mãe não quis nem deixar eu levar ele embora ontem pra ficar dormindo com o cachorrinho, né? É, pra achar a noite com a vovó. E você, tá bojinha, minha mãe? Tá bojinha? Sim. Tomou banho, tá cheiroso? Tô sentindo o cheiro daqui. Tá, tá cheiroso. Ô, meu amor. Mãe, seguinte. Cadê o Gabriel? Eu preciso urgente falar com ele sobre aquele assunto que eu não consegui falar ontem, sabe? Quero falar com ele. Tá na cozinha. Tá na cozinha? Tá. Tá, eu vou falar com ele. Preciso falar com ele sobre aquele assunto, sabe? Tá. Gabriel? Oi, Biel. Tem alguém aqui? Não. Tá, escuta, eu preciso conversar com você eu um assunto. Eu preciso falar com você, né? Não, mas eu preciso falar uma coisa muito importante. Pati, mais ainda. Tá, o que foi? Pati, ajuda aqui. Gabriel, e aí, o que aconteceu? Véi, eu não sei o que aconteceu, mano. Eu tava muito de boa, não fiz nada e ela só mandou isso, véi. Me bloqueou depois. Bloqueou? Agora, bloqueou, mano. Agora não sei o que eu faço, véi. Literalmente, tipo, eu não fiz nada. Tá, Gabriel, é sobre isso que eu vim falar com você. É um assunto bem chato. O quê? Mas você vai ter que tomar uma atitude. É o seguinte. Me fala. Ontem, quando eu vim aqui de tarde. Você teve aula o dia todo, lembra? Sim. Então, seus amigos estavam aqui. Veio aqueles dois meninos que sempre estão com você. Quem? Aquele moreninho e o mais gordinho alto. Esqueci o nome deles. Ah, o Júlio e o Vitor. Isso, esses mesmos. Então, Gabriel, foi uma situação bem chata, mas eu preciso te contar porque eu sou tua irmã e eu quero te dizer. Esses meninos não são teus amigos. Eu preciso te avisar isso. Ontem eu cheguei e os dois estavam ali, tipo, maior fofoquinha e tal. Só que eu escutei que eles estavam falando Gabriel. E eu estranhei, porque quando eu entrei, eles, tipo assim, pararam de falar na hora. E eu já achei estranho. Quando eu entrei no quarto da mãe, eles estavam lá naquela sala de cima, sabe? Quando eu entrei no quarto da mãe, a mãe já tava parada atrás da porta ouvindo. A mãe já tava escutando alguma conversa. Aí eu parei e fiquei escutando também. Adivinha do que eles estavam falando? De você. E sobre o que eles estavam falando? Sobre a Madu. E o que eles falaram, velho? Eles estavam falando que onde já se viu você ficar com uma empregadinha, que a menina é mó feia, que a menina é brega, olha as roupas que ela usa, olha os tênis que ela usa, que você não tinha que ficar com ela porque você é rico e famoso, onde já se viu você ficar com uma empregadinha daquela, que eles estavam decepcionados, que eles iam arrumar outra menina pra você muito top, porque jamais que eles iam deixar você passar essa vergonha. Foi tudo isso que eu ouvi. Certeza. Certeza, eles não são teus amigos. Você pode até assistir o último vídeo que eu gravei, tá tudo gravado. Será que eles falaram alguma coisa pra mim? Então, eu escutei isso que eu ia falar. No final, eles ainda falaram que eles iam mandar uma mensagem pra Madu, falando um monte de merda pra ela, pra ela querer terminar com você e você nunca ia descobrir. Ah, véi, e agora? Eles não são teus amigos, você vai ter que tomar uma atitude. Mas, pá, você tem certeza? Eu tenho certeza. Eu tô falando sério, eu tenho certeza do que eu ouvi. Então, velho, eu vou ter que falar com eles, mano. Porque onde já se viu, velho? Os caras querem, tipo, se intrometer na minha vida. Os caras querem... Pô... E o milhão da Madu, né, Gabriel? Exatamente, com certeza. E, tipo,
O Milly é tipo a Madu, que não é uma pessoa que eu gosto muito. Exatamente. E ele se intrometer na minha vida falando que ela não é. Que ela não é pra mim, que não sei o quê. Pois é, e mandar mensagem pra mim, nossa, onde já se viu? Muita coisa pra ele. Ué, tá onde? Onde você vai? Onde você vai? Onde que eles estão? Eles estão aqui? Gabriel, eles estão aqui. Você vai falar agora? Calma, Gabriel, não vai brigar. Então, se bem que tem que brigar, é muito idiotice. Nossa, Marcos, vocês é muito otário. Ué, por quê? Vocês acham que eu não sei o que aconteceu? Você demorou, vocês é idiota? Vocês é idiota? Você acha que eu tenho cara de palhaço? Oxe, o que esse cara tá falando? Qual foi, gente? Nossa, parça, vocês são uns otários mesmo, parça. Oxe, gente, tá zoando, que fez? Tô zoando, é, eu tô zoando, fonético, é. Tá o bagulho que vocês falam pra mim e eu que tô zoando. Que medo, velho. Vocês falaram da Madu e eu que tô zoando. Ah, Madu, você que conversa com ela aí, velho? A gente não sabe de nada, mano, você tá louco? Vocês é idiota mesmo. Você não. Você não tava, mas agora vocês dois são retardados, mano. Ué, você acha que eu sei que vocês mandaram mensagem pra ela falando que eu tava com outra? Ué? Pelo seu Deus, tá fazendo isso? Eu não mandei também nada. Não, não. Fui eu que mandei, então. Eu que mandei pra ela e tô com outra. Meu, calma, vamos resolver aqui. Calma, relaxa. Calma, calma, Gabe. Aonde você viu isso? Irmão, ela me mandou um áudio, seus idiotas. E daí, ela pode estar mentindo. É. Ela vai estar mentindo. Ela tá mentindo. Ela quer ficar perto de você. Quer que eu fale, então? Quer que eu fale a verdade? A hora que vocês estavam ali na sala, minha irmã passou do lado gravando tudo. Eu gravei tudo. E eu escutei tudo que vocês falaram. Eu escutei tudo que vocês fizeram. Mas eu parei deles, eu tô... Nossa, parça. Vocês, olha, gente, eu não, vou falar. Você tá de boa, você não fez nada, parça. É, mas eu achei muito falsidade, Gabriel. Eu achei muita falsidade. Muita falsidade, vocês dois. O que vocês têm a ver com a vida do Gabriel? É, parça, a vida é minha, tio. O que vocês querem resolver? Minhas coisas. Cara, eu só queria ajudar, viado. Ajudou muito agora. Parabéns, viado. Ajudou demais, assim. Mas eu não tô entendendo. Por que, que o Gabriel não pode ficar com ela? Qual que é o problema? Cara, não combina os dois. Falo mesmo, não combina os dois. Não combina o Gabriel. Por quê? Não combina, velho. Sabe como os moleques na escola te zoam? Se souber, a gente tava querendo só te proteger. Os moleques é me zoar que soa, parça. Eu não ligo pra isso. Você está ligado que eu não ligo pra isso? Tanto gente que me zoa. Algum momento eu liguei? Eu fiquei puto. Eu fiquei triste. Ó, gente, vocês estão errados. Vocês estão errados. Primeiro que o Gabriel tem a vida dele, ele tem que decidir. Segundo que essa atitude de vocês é muito feia. Muito feia. Tenho 15 anos, parça. Vou ficar ligando pra comentário de gente retardada da escola que fala merda de mim? Óbvio que não, mano. Só o básico isso. Vocês estão errados, gente. Vocês estão bem errados. Eu espero que vocês pensem sobre isso e se redimam, porque tá muito errado esse jeito de vocês. Muita maturidade, a parte de vocês. Exatamente. Tá faltando muita maturidade, inclusive. Agora, tá, foi mal o quê, mano? O que vai mudar, velho? Agora a mina me bloqueou, mandou mensagem chorando pra mim. O que vai mudar? Vocês vão piorar as coisas. Eu sou parceiro dele, vocês não. Eu ajudo você aqui. Você também tá aprontando, você queria... Não, vai nem falar. Não, nem fala. Nem fala que ele mandou o contato. Eu ajudo você. Hã? Eu ajudo o Gabriel. Ah, o Léozinho mandou o contato pra mim. Você viu que eu falei? Você ouviu que a gente ia... Ia ver uma menina nova. E era ele que ia me ajudar. Nossa, Gabriel, você tá cercado, hein? Misericórdia, hein? Coisa que nós queríamos, só que você ainda tem alguém melhor, tá ligado? Exato. Não, não é melhor pra você, não é? Você não merece uma pessoa dessa. Não, com certeza, você merece uma pessoa bem decente. Parça, mas vocês são idiotas, vocês querem cuidar da minha vida? A gente quer te ajudar, mano. A vida do cara. Tá, mas o que vocês têm contra ela, mano? Sei lá, ela é empregada, toda brega e destrói. Fala tu, Vitor. Mas ela é bem breguinha, você sabe? Né? Breguinha, tio. Calma. Calma, Gabriel, calma, Gabriel. Calma. Calma, Gabriel. Fonético, dá licença. Calma, Gabriel. Calma. Me deixa sozinho, por favor. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente do céu. E agora? Gabriel, espera, Gabriel. Desse? Não tem vida. Vem aqui, vem aqui. Madu, eu não sabia que você tava aqui. A sua mãe me avisou que vinha, mas eu não sabia que você tava aqui hoje. Você viu tudo? Eu vi. Gabriel, eu acredito em você. Eu sei que foi tudo mentira e arma
reclamação deles, mas não vai dar certo, a gente vai ter que parar de se falar mesmo, porque a gente vive em mundos completamente diferentes. Você é rico, famoso, e eu sou só filha da empregada. Então, não dá mais, a gente não vai mais falar. Madu, Gabriel, você não vai fazer nada. A Paty não tem o que fazer, né, velho? Se ela não tá feliz... Gabriel, mas... Gente, eu tô aqui. E eu fiquei sozinha. Gente, e agora? Ai, meu Deus do céu. Não começou nada ainda, já tá esse B.O. todo. E agora? O que, que eu faço? Madu? Madu? Oi, Madu, o que você tá fazendo aqui? Ai, Paty. Calma, Madu. Não, fica tranquila. Não dá certo. Eu e o Gabriel, minha mãe me proibiu totalmente de falar com ele. Os amigos dele ficam me zoando, eu até entendo. Mas eu não dá mais. A minha mãe não quer que eu fale com ele de jeito nenhum. Ai, Madu. Esses amigos dele são idiota, Madu. Não são amigo porcaria nenhuma, tanto que ele mandou todos os caras embora. Não são amiga, não. Eles fizeram isso pra... por idiota, por criança, por falta de caráter. Mas eu entendo eles. Não, Madu, não tem que entender, não existe diferença. Existe sim, o Gabriel é super rico e famoso, e eu sou filho da empregada. Mas Madu, não, Madu, entende, pro Gabriel isso não tem problema. Isso pro Gabriel não tem problema, entende? Mas minha mãe... Paty, ela não vai aceitar isso, ela me proibiu de falar com ele. Eu sei, Madu. Nossa, gente do céu, não sei o que falar. Ai, meu Deus. Ó, vou te falar, o Gabriel, ele gosta de você. Ele falou pra mim, ele pediu ajuda, inclusive. Esses meninos são uns idiota. Mas, pela sua mãe, eu não sei se eu tentar falar com ela, alguma coisa. Ai, ela não vai deixar, ela tá muito brava comigo, eu morro de medo dela perder o emprego. Não, ela não vai perder o emprego, mas você acha que se eu falar com ela, ela vai querer pedir a conta? Sim, eu acho que sim, ela tá bem brava. Sério, Madu? Ai, meu Deus, como é que eu vou ajudar vocês desse jeito? Mas, Madu, fala a verdade pra mim, seja sincera. Você tá gostando do Gabriel? Sim. Ai, meu Deus. E agora, gente, o que eu faço pra ajudar eles? Eu não sei mais o que fazer. Enfim, Madu, fica calma, tá? A gente vai dar um jeito, a gente vai dar um jeito, tá? Tem jeito pra tudo nessa vida. Só não fica assim, tá bom? Não fica assim. E não fica se menosprezando. Você é uma menina linda, nova, tem tudo pela frente e não tem nada que desmereça o trabalho da sua mãe. Tá entendendo? Vocês são como qualquer pessoa, a gente é como qualquer pessoa. Não existe nada que desmereça vocês. Tá me ouvindo? Não deixa ninguém falar nada pra você que você não merece, que você é pouco. Não deixa ninguém humilhar você por causa de nada. O trabalho da sua mãe é super digno. Ela é uma mulher super honesta. Não deixa, tipo assim, subir nada disso na sua cabeça. Eu vou ir lá falar com o Gabriel, tá? Ele deve estar muito triste agora. Tá bom. Desculpa, Paty. Imagina, Madu. Tchau. Tchau.